Isso aí, Devotos! Ótima manhã pra você, começamos a semana bem. Seja bem-vindo ao canal vinegro Eu me chamo André Reps, é hoje estamos com mais um vídeo Bastidores do Galo. Mas antes, se você é novo, por que você se inscreva, deixa o like e não esqueça, ative o sininho de notificação, pois é muito importante para o nosso trabalho. Lembrando aos senhores que este vídeo é um oferecimento de BitGet, rapaz, a melhor casa de criptomoeda do mercado é com a gente. A BitGet vai fazer você fazer aquela grana extra que você tanto precisa precisa, Além de vender as criptomoedas, você ter a conta para operar comprando e vendendo, você pode fazer o copy diamond trade, isso mesmo, que é um especialista, né, que são os vários que nós temos na casa fazendo os movimentos de compra e venda de criptomoedas e você fazendo o mesmo na sua carteira. Você nem precisa operar, você só coloca para copiar e automaticamente vai fazendo. E o legal é que ninguém mexe no seu dinheiro. Não esqueça da Bitget, o seu dinheiro lá. Vai render. E vamos falar também da Box Beat, a cadeira gamer do Galo. 10 vezes sem juros entregamos em todo o Brasil. Não perca essa oportunidade pagando pagar na vista. Tem desconto. Desconto, Acesse o QR Code, link na de descrição. E ela, né? A SpetBet, a melhor casa de apostas do Brasil. É com a SpetBet. Lá você tem o valor doba, dobrado no primeiro depósito. Faz o cadastro, vai ter lá código de filiado. Escreve assim. Hoje tem galo tudo junto. Até 200 reais de dobra para você. Se você depositar 200, você leva mais 200. Se você depositar 100, você leva assim. Ou seja, o valor depositado é dobrado, limitado a 200 reais. Bom, galera, vamos falar de galo. Tá na capa, tá na tela os principais temas. Extraordinar... Extraordinária notícia. Adidas, pediu para sair o castilho. Igor Paixão, observação. Caso Fred, valor atualizado. Processo e fase. Vamos falar de galo versus Palmeiras aqui também. Para eu poder falar para vocês aqui de uma forma clara sobre o que eu vi desse jogo, e eu quero colocar aqui na tela para vocês enquanto eu falo, para vocês poderem observar alguns números, né? Bom, tá aí, né? Nós tivemos aí o Everson muito bem, toda vez que foi acionado, fez boas defesas. Mariano jogou um belo jogo. Nathan Silva, monstruoso, monstruoso. Né? Júnior Alonso, muito bem. Rubens, esse menino vai dar o que falar. Eu tô falando dele há algum tempo. O menino joga de lateral, joga de ponta, joga de meia, é diferenciado. Jair jogou um jogo interessante, não foi suas melhores partidas, mas um jogo interessante. Alan monstruoso, jogou muita bola. Sacha muito abaixo, não conseguiu render o esperado. Nath Fernandes bem na partida, distribuiu, correu, se apresentou, né? Ademir errou muito, né? Mas ele foi o que mais tentou também. Ele é o que é onde o Atlético conseguiu criar alguma coisa foi começando com o Ademir. Mas, infelizmente, não conseguiu fazer o seu melhor. E por fim, Hulk, que ontem não fez um bom jogo, mas aqui. É a mancha de calor dele mostra, né? O cara ficou buscando o jogo toda hora lá atrás, enquanto ele deveria estar lá na frente. E dos que entraram no galo, né? Tivemos Otávio, fez boa partida. Savinho também. Não entendi por que, que o Caleb não entrou. Acho que poderia ter entrado e ter contribuído bastante para esse jogo. Alguns números interessantes. 50% de bós de bola para cada time. 16 chutes do Palmeiras. Só que só 3 no alvo e 10 fora e 3 bloqueados. Já o galo teve 11. Mas os mesmos três no alvo 5... Fora, né, e três bloqueados. Aí tivemos oito escanteios no jogo, né, impedimentos quatro do Atlético, faltas oito, o Palmeiras fez, o Galo fez 19, ou seja, freando ali, e cartões amarelos, um pro Palmeiras, três pro Galo, sendo que os cartões amarelos do Galo foram com o Mariano, por falta, né, Nátio também por uma falta ali, e por fim, o Otávio também por falta. Bom, esse foi o resultado. Na minha opinião, o Galo fez uma boa partida, temos que ter tranquilidade. Ontem nós não tínhamos diversos jogadores, ó, você não tinha. Godin, não tô falando que faz falta, mas só pra mostrar pra vocês o tanto de desfalque. Godin, Dodô, Arana, já são três. Você tem Zarate fora, você tem o Vargas fora, faz falta o Vargas, querendo ou não, eu gosto do Vargas no segundo tempo, né? É muito jogador. Kien, ou seja, mais de seis jogadores fora. Então realmente você acaba ficando com um banco desfalcado sem muitas opções. Porque se o Kiano e o Arana estivesse jogando, o Rubens era o cara que podia entrar para ajudar na partida. Então, assim, faz falta alguns jogadores. O Savinho entrou, mas muito fora de posição no momento que entrou. Não conseguiu render. Enfim, segue o jogo, mas se empatar com o Palmeiras fora, foi excelente para o Galo. Não foi ruim. Nenhum dos dois times ameaçou muito o outro, é verdade. Mas o Galo acabou jogando um bom jogo. Quero a sua opinião. Comenta aqui embaixo o que você pensa dessa partida. Enquanto eu parto para o próximo tema. Bora lá. E vamos falar de Adidas, né, cara? Uma notícia interessantíssima. Com Adidas, Galo pode ganhar uniforme alternativo em 2022. Notícia publicada por Igor Veiga do Tempo. Olha que legal. Na Europa, a marca alemã costuma lançar camisas de jogos com combinação de cores e desenhos diferentes dos modelos tradicionais do clube. Lembrando aos senhores que já está definido que nós vamos ter três camisas. Camisa 1, preta e branca, camisa 2, branca e até a camisa 3 dourada. E podemos ter o alternativo ainda em 2022. Bom. Vamos ver se eles vão conseguir, né, fazer essa, esse, esse, esse lançamento desse ano. Mas gostei demais, cara. Aqui, ó. É... Aí eles vêm aqui, ó. O Atlético em julho deve chegar às lojas e tal. No futebol o não patrocina só Copa do Mundo, outros times. E deve lançar no Atlético a terceira, a camisa alternativa. Lançando também a terceira camisa desse ano. Aí eles pegaram aqui, por exemplo, o modelo da Juventus, que é a alternativa da Juventus. Olha pra você ver, nada a ver, né? Com o normal que eles têm lá, a do Bayer também, nada a ver com as três camisas. Então, assim, legal, né? A lá do Real Madrid também, a terceira camisa, a camisa alternativa, né? Então, assim, Manchester United aí, ó, a camisa alternativa. Então eles mostraram essas fotos dessas camisas alternativas aí, que são bem legais, né? Bom. Podia chegar mesmo, né? Seria espetacular você ter uma camisa alternativa, além das três aqui no diário. Eu tô gostando muito dessa ideia, imagino que você também é do outro lado da tela. Agora, eu gostaria muito que a camisa um fosse a preta e branca, dois a branca, 3 a preta ao black e a quarta uma dourada alternativa. Eu acho que isso que seria legal. Quero a sua opinião, quero o seu comentário aqui enquanto eu parto pro próximo tema. Gostou? Notícia bombástica da Adidas, né? Mais uniformes diferente. Ai, minha carteira. É, rapaz, agora eu quero falar para você sobre Igor Paixão, um jogador que nós temos que olhar e observar, esse garoto é talentoso e joga muita bola, deixa eu mostrar para vocês um pouquinho dele, 21 anos só, 1,68 pontos esquerda nasceu em Macapá e é brasileiro, apenas 21 anos, hein, gente, gente, até não pode dar mole, 800 mil euros, mas você vai pagar um pouquinho mais, mas vale a pena. Contrata até 31 de 12 de 2024. Já fez oito jogos dos nove possíveis, três gols e duas assistências. 89% de titular e 87% de minutagem. Jogava foi, era do Curitiba, foi emprestado ao Londrina e voltou pro Curitiba. Galera, olha como é que os números do Igor Paixão são interessantes. Ademir, nada, nem parecido, zero. Agora vamos lá, Roni. Olha para você ver, oito jogos dos 9, três gols, mas nenhuma assistência. Roger Guedes, e esse jamais parecido, ó. 7, 3, e 1. Mas o Igor Paixão supera a turma toda aí, né, nesse quesito. Cara, sensacional esse jogador, Igor Paixão. Acho que o Atlético já poderia exercer o direito de compra dele, compra o jogador, deixa um 25% pro Curitiba e mantém o jogador lá. Não tem problema. Pode ficar por lá esse ano, não poderia vir para cá mesmo, mas todavia, porém, entretanto, já garanta esse jogador. Galo. Sei que a grana tá curta, sei que o dinheiro tá difícil, combina de emprestar dois jogadores numa lista disponível ao Curitiba pro ano que vem, mas, cara, Igor Paixão é um jogador que vale a pena ser observado. É O menino é, o menino é bom. Eu vi alguns jogos, de, eu vi um jogo do Curitiba, passa, foi, foi? não tô lembrando, mas o Curitiba venceu, cara, o menino é safo. Dá uma observada, galera, vale a pena demais. Bora pro próximo tema do nosso vídeo? Vem comigo! Bom, senhoras e senhores, tá na hora da gente falar desse cara aqui, né, que muita gente tá me questionando, inclusive a Déborazinha Alvinegra pediu pra eu falar sobre isso, sobre Guilherme Castilho, se ele está realmente de saída do galo. Galera, a parada é a seguinte, Guilherme Castilho, um jogador da base atleticana, sempre jogou muito bem na base, foi emprestado ao time do Nordeste, salvo engano, CSA, conseguiu fazer uma boa temporada e retornou ao Atlético, foi reemprestado ao Juventude, foi titular, um dos melhores volantes do Campeonato Brasileiro do ano passado e retornou ao Atlético. Nesse ano, o Atlético com um turco não recebeu muitas oportunidades. Alguns dizem que deu uma estrelada deu uma estrelada e tal, coisa que eu não sei se é verdade, eu não consigo entender, né? É, eu acho que o Turco já chamou a atenção dele algumas vezes aí para todo mundo ouvir. Não, não sei lhe dizer o que está que acontecendo, mas o que eu sei é que o Guilherme Caxias tem pouquíssimas oportunidades. E, mediante isso, muita gente começou a questionar, inclusive a mandar mensagens, correr em grupos de WhatsApp aí, que Guilherme Caxias estava pedindo para sair do galo. Bom, a gente foi checar essa informação e essa informação pelo menos do que foi me passado, não confere, tá certo? O Guilherme Castilho virou banco do Atlético atual, vai continuar no banco do Atlético junto, e no momento certo, melhorando os treinamentos, se adequando mais ao esquema tático do Turco, pode ter as suas oportunidades, tá certo? Mas não existe neste momento nenhuma tratativa para o Guilherme Castilho sair. Bom, fiz um questionamento, só tomar um golinho de água aqui. Boca tá seca, rapaz. Bom, fiz um questionamento, tá certo? Do seguinte: pô, o vai se reforçar. Tem reforços interessantes no meio do ano que podem chegar para essa posição também, que poderiam colocar até o próprio Jair no banco, né? Já que o Guilherme Castilho é a segunda opção, porque o Otávio é a primeira opção do, do banco. E aí? Aí ele falou: aí sim. Aí o Atlético pode pensar no empréstimo do Castilho, já que ele não fez os sete jogos, aí poderia se questionar isso. Mas, neste momento, o Atlético não cogita o empréstimo de Guilherme Castilho a nenhum clube. Neste momento. Bom, cara, a parada é a seguinte. O Guilherme Castilho é bom jogador, merece oportunidade. A gente não sabe se alguma coisa subiu, se ele tá fora de órbita a gente não sabe dizer, né essa informação é muito fechada dentro do Atlético mas o que eu posso te dizer é que bola ele tem, e tem que ter oportunidade Caxi, de repente tá na hora de você ficar depois do treino, de repente tá na hora de você ficar além de, é, não, é que não queria falar além do treino, né, depois do treino e também chutando bola, fazendo um melhor condicionamento físico para você arrebentar nos treinos com o Turco, e aí sim ter a oportunidade que você tanto quer, você tem bola mas você precisa se adequar também. Bora pro próximo e último tema? Vamos falar de, do caso Fred? Bora lá! Vamos falar do caso Fred, né, rapaz? Como sempre, o Canal Vinegro atualiza você sobre esse caso, mas antes quero falar da Gerencianet. Afinal de contas, é o banco digital de verdade. Ele é sensacional. Clique no link da descrição, não deixe de abrir a sua conta. É de graça que você abre a conta, não paga nada. E lá nós temos as melhores taxas e tarifas do mercado e muito mais pra você. Gerencianet, um banco digital de verdade. É, galera. E o grupo gera, economiza energia como um gigante, rapaz, Desce o link na descrição, você vai mandar alguns documentos, eles vão avaliar tudo e vão falar pra você, ó, dá pra você economizar X. Eu aqui em casa, tô economizando no ano de conta dessa amiga, eu vou economizar uma conta e meia. É maravilhoso, muito legal a economia que eu vou ter. Então não perca tempo, não vem com o Grupo Gera, não precisa instalar nada na sua casa. Quer saber mais? Clica no link da descrição. É economia, o canal Vinegra assim faz você ganhar dinheiro, rapaz. Bom, depois da gente falar disso tudo, caso Fred, irmão, caso Fred não está brincadeira. Né? Nós perdemos a ação em primeira instância no Rio de Janeiro, não o pro processo, tá? Para que o processo volte à Justiça do Trabalho em Belo Horizonte para a execução. E por que que o Fred está fazendo isso? Ganhando tempo. Porque se ele joga o processo para Belo Horizonte, vamos supor, ele conseguisse esse meio, tá certo? Ele conseguisse essa vitória, o Atlético ia ter que executar o cara que mora no Rio através de Belo Horizonte. E aí, meu irmão, é tudo mega demorado, é carta precatória, é isso e é aquilo, e tudo demora pra caramba. O Atlético entrou com a ação aonde o réu reside, justamente para poder correr mais rápido. Só que aqui em Belo Horizonte Minas Gerais, nós já tivemos uma decisão da Justiça do Trabalho, na qual ela se, se, se disse: ela disse para ela, ó, oh, eu sou incompetente para julgar isso. Tô falando de uma forma leiga, tá, gente? Ó. Oh. Eu não tenho competência para julgar isso. Quem tem competência para julgar isso é a câmara arbitral. E a câmara arbitral já julgou e jogou a favor do Galo. Então neste momento tá tudo certo. O Atlético entrou com execução porque a câmara arbitral não tem poder de executar. Você tem que entrar na, com, com esse título executivo, que é um título de, de, de como se você devesse, né? Com esse documento de débito, falando de maneira legal de novo, né? Com esse título executivo aqui. Na justiça. E aí o Atlético optou por entrar, ou sem entra na casa do autor, ou na casa do réu. O Atlético optou por entrar na casa do réu, por quê? Porque vai correr mais rápido que citar aqui, mandar uma carta precatória para lá, para citar que demoraria muito. E aí, cara? Segundo o Sherlock do Galo, que eu sempre eu tava até achei estranho quando falar 30 milhões, Sherlock do Galo é uma informação de confiança, colocada aqui 25 milhões, 25 milhões. Lembrando que esse processo começou em 2019. Porra, puxou, a gente nunca vai ver esse dinheiro vai, cara. A justiça ela é morosa no Brasil, mas ela não irá falhar nesse caso. Então, no caso Fred aqui, vamos vencer. Não tenha dúvida. Vamos ganhar dinheiro no caso Fred. Não é fácil não tá fácil é difícil complicadíssimo mas dá, vai dar nós vai dar a gente tá bom porque o Fred não tem como fugir dessa execução ele tem patrimônio para pagar isso entendeu o que ele vai acabar fazendo é um acordo o que, que tá acontecendo gente as SAFs estão balangando Eu já falei para você sobre as SAFs aí que não é um negócio simples não e essas SAFs estão balangando tanto mais tanto mais tanto que meu amigo estão aí virando Cortina de fumaça e o que o Fred está fazendo, executando a SAF do Cruzeiro para se responsabilizar sobre esse débito. Então, o que o Fred está fazendo é ganhando tempo, nada além disso. Bom, gostou do vídeo? Quero a sua opinião, quero o seu comentário, deixe seu like, se inscreva e ó, deixa eu te comprar o um pacote anual de ingresso do Atlético. GaloNaveia.com.br. Com esse pacote anual de ingressos você garante a prioridade de compra dos ingressos do Galo até o final do ano. Então não perca tempo e compre o seu pacote anual de ingresso. O meu grande abraço para você, fiquem todos com Deus e amanhã, amanhã não, uma hora da tarde, daqui a pouquinho tem debate ao vinegro. Valeu!